Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou Carol e escrevo num blog que se chama Linda de Bonita. Se inscreve com y.com.br. Hoje estou aqui a convite da empresa Gota Dourada, que me enviou um press kit de lançamento e me fez um convite para que eu usasse e trouxesse para vocês o resultado. Então arrasta a cadeira, meu amor, porque junto com esse press kit eu também recebi um desafio e eu quero muito te convidar a fazer parte desse desafio comigo. Arrasta a cadeira, vem! Gente, aqui está o kit que eu recebi na minha caixa postal, como eu disse, da empresa Gota Dourada, e eles me enviaram o kit completo deste lançamento da linha de fortalecimento para os teus cabelos. Aqui está o shampoo, que é composto pelos três ativos argan, queratina e jaborandi. Eu sou suspeita para falar dessas três composições porque eu sou apaixonada pelo óleo de argan. Eu acho muito bacana o efeito que a queratina dá aos fios. Para mim, devolve vida, devolve saúde quando você sabe usá-la. E jaborandi, gente, a gente sabe que é rico para o fortalecimento dos nossos fios e também dá uma super turbinada no crescimento. Junto com esse shampoo que eu mostrei agora, eu recebi o condicionador também com esses três princípios ativos. Recebi a máscara de hidratação, que é essa máscara capilar, também com esses três princípios ativos. Vou repetir: argan, queratina e jaborandi. Pede que a gente dê o tempo de pausa no ato da aplicação de 15 minutos com essa máscara nos fios. E aqui, para finalização, é este creme de pentear sem enxágue, também da mesma linha de fortalecimento, combate à queda. Eu tô muito curiosa para tentar, principalmente porque eu recebi da empresa este desafio de experimentar os produtos que eles me enviaram por 3 meses e depois vir resenhar para vocês. Então a gente vai ter a oportunidade de ver os meus cabelos agora e ver os meus cabelos após o uso contínuo desses 3 meses no resultado final. Junto com esse kit também, eles me enviaram 4 tônicos e os outros 3 ainda estão lacrados da forma como veio. Mas eu já abri um aqui para sentir o cheirinho e textura e vir falar para vocês, que é este tônico aqui de 3 minutos, que ele é rico com óleo de cravo e alho. Então, assim, eu uso o cravo e o alho na minha base de unha, que é aquela base que prepara as unhas para serem esmaltadas, e super funciona. O alho e o cravo juntos devolve a força para as nossas unhas, o brilho, uma resistência sem igual. E eu acredito que essa junção com o óleo de cravo e o óleo de alho super funcionam também para os fios, porque por experiência própria eu já usei esses produtos em outras composições e o resultado é super bacana, super incrível. Eu não vou me estender muito porque eu não experimentei. Eu quero apenas apresentar para vocês esse kit de lançamento da linha Gota Dourada, que é o kit de fortalecimento e combate à queda, como vocês podem ver aqui, composto por 3 princípios ativos, que é o óleo de argan, a queratina e o jaborandi. Junto, eu falei também que eles me fizeram um desafio de experimentar por 3 meses e em seguida vir resenhar para vocês. É isso, minha gente. Aqui está o meu cabelo. Vou chegar o mais perto possível para que vocês possam ver o tamanho do cabelo. Hoje são 16 de setembro e a partir da próxima lavagem eu já começo a usar estes produtos e pretendo usá-lo até o término deles, né? E venho resenhar para vocês. O convite da empresa foi que eu usasse por 3 meses e trouxesse o resultado. Eu acredito que eu não consiga manter o shampoo por 3 meses, mas vamos ver. Aqui tem 430 ml e eu vou trazer o resultado em resenha para vocês, para a gente fazer o comparativo e dar a minha sincera e humilde opinião. De antemão, eu quero muito agradecer a empresa Gota Dourada, dizer que eu fiquei muito surpresa com este convite e desafio. Primeiro, porque é muito raro você ver uma empresa se colocar no mercado assim como vocês se colocaram, se expondo e dizendo à blogueira: usa e dá a sua opinião. Então, assim, eles estão garantindo um resultado positivo e bacana dessa linha de lançamento e eu estou aqui para testar e para divulgar para vocês. Vou virar de costas agora para a gente ver o comprimento do cabelo e ter uma noção após 3 meses quando eu voltar para resenhar para vocês, tudo bem?
Eu vou tomar como parâmetro também o comprimento frontal dos meus fios, porque aí vai ficar mais fácil quando eu trouxer o resultado para vocês. Ficou praticamente na boca, né? Bem abaixo do nariz. E é isso, minha gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado deste desafio e que vocês estejam comigo nele também, porque é importante essa parceria nossa, principalmente. Tô sempre por aqui, toda quarta, quinta e domingo. Conto muito com a tua maravilhosa presença. Um beijo enorme, fiquem com Deus. Obrigada, Gota Dourada. A gente se vê por aí. Tchau. Oh, baby, I love your madness. It's so incredibly beautiful.